Então, já que pegando aqui um Sim, gancho, um gancho. Então, de liderança e de política, gostaria que você comentasse a esse trecho do Marcelo Frazão. Vamos lá. É um né? então, eu pedi, vai, menos comigo, eu o presidente Bolsonaro é um de Deus. É o maior homem que já viveu nesse planeta. Estou <laughs> <laughs> desafiando o professor de novo a vir aqui provar o contrário. É um, a pessoa só está preocupada com o Também tem muito é, tá preocupado com inteiro, Então, você é, concorda né? que o Bolsonaro é o homem <laughs> via de Deus, a maior figura da história da humanidade? <laughs> que eu acho que é o que ele disse aí, né? <laughs> o Bolsonaro, não, não, é que... esse é muito bom esse trecho porque assim, é tão manifestamente falso, né? O problema é nem formulado de uma maneira que até o maior apoiador do Bolsonaro do planeta entenda. O Bolsonaro, se ele falando sinceramente, se ele mandasse trocar o piso do Palácio do Planalto, era capaz ele não conseguir, não por uma falta de capacidade do Bolsonaro, mas simplesmente porque o funcionário era capaz de falar não vou trocar, não ligo. É, as pessoas subestimam o quanto e aí é, é por isso que eu acho que o diagnóstico é muito errado. O quanto sem poder era o governo Bolsonaro, entendeu? Todo mundo está julgando como se ele tivesse um poder irrestrito, é, o que não é real não tem poder e, e essa, essa discussão de poder ela é muito relevante porque quando você pensa um Carlos Magno não é só que ele tomou o poder é que ele tomou o poder é, ele tinha o poder ele exercia o poder ele efetivamente exerceu o poder para transformação de todo o seu reinado e para expansão do seu reinado para a Europa como um todo a, a diferença de isso sem entrar na na discussão da em primeiro lugar, na análise política, nós temos que entender o quanto o cara tinha de poder real, o quanto ele foi capaz de tomar o poder efetivamente. E, na medida em que. É, porque aí alguém poderia argumentar o contrário: falar, não, o Bolsonaro tinha muito poder, mas, é, mas aí é um pouco insano, porque se o Bolsonaro tinha toda a visão do que fazer e ele tinha todo o poder, efetivamente nós deveríamos ter visto uma transformação muito mais intensa do Brasil, adequadamente, se ele tem o poder e tem a visão. É, se segue. Que ele vai conseguir efetivar. Ele vai falar, não, mas ele não conseguiu, então ele não conseguiu, porque não tem. Aí travaram o que ele ia fazer. Logo que está me dizendo que ele não tem poder. E esse problema é um problema endêmico A própria estrutura de governo. Porque toda a estrutura de governo ela é feita na estrutura atual, desde 1689, de maneira mais notória, no sistema atual, ela é feita para que não se exerça poder da maneira como nós estamos imaginando. Em outras palavras, que não se dê uma guinada. É tradicionalista a partir do uso de poder na estrutura então o problema quando a gente fala assim que o bolsonaro é o maior líder da história da humanidade e tal é que eu conseguiria listar uma quantidade muito grande de líderes que tiveram muito mais poder do que ele para começar daí e a partir e, e não só isso nós temos vários líderes que tiveram poder e exerceram poder de uma maneira é... fantástica dom manuel tinha poder exerceu poder de uma maneira fantástica Carlos Magno tinha poder, exerceu o poder de uma maneira fantástica. São Luís tinha poder, exerceu o poder de uma maneira fantástica. Carlos V, com seus defeitos, exerceu o poder na maior parte do seu reinado de uma maneira fantástica. Felipe II, a mesma coisa. Então, na verdade, nós temos ao longo da história uma grande quantidade de líderes que exerceram poder de maneira fantástica, dadas as circunstâncias. Alfredo Grande, é... Eduardo Confessor, nos seus limites, porque ele foi, no fundo, uma... um momento de instabilidade gigantesca na Inglaterra. Que é São Eduardo Confessor... Que aliás é a abadia de Westminster... Quase ninguém sabe... Era a igreja de São Pedro... Com o túmulo de São Eduardo Confessor... Que é o rei da, da Inglaterra... Aí <laughs> agora tem uma homenagem ao Nelson Mandela... Umas coisas Nossa, assim que são... Eu não sabia que o Nelson Mandela... É... Tem tá uma homenagem manejando. lá... Mas enfim... Nós temos uma <laughs> lista muito vasta... É, eu vou me eximir de alguns da... <laughs> de citar alguns do século XX... Mas nós temos uma lista muito vasta de pessoas que foram muito além em termos de exercício de governo, que é o Bolsonaro. É, e, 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 efetivamente, se, o, se a pessoa é muito bolsonarista, o mínimo que ela deveria conceber é a ideia de que o Bolsonaro não teve poder para governar em um sentido mínimo de eficácia. Né? É, a frase é tão sem noção que não. Quanto ao Bolsonaro ser o maior líder, o um homem da história humana. Nossa, isso não. É, é, não, eu sou a caricatura. Ele falou de liderança, né? Eu não maior de o maior líder da história humana é. é isso. Isso é. Isso simplesmente é, é irreal. É, é irreal. Não, o Dom Manuel foi um líder maior que o Bolsonaro, para pegar um exemplo simples. O <laughs> é, Dom Manuel fundou o nosso país. O uh, Bolsonaro não. Então, assim, eu, é, não é tão complexo. E eu não falo isso contra, assim. Eu, eu em princípio, sabe, Marcelo? Eu brinco que eu. Eu tenho duas brincadeiras que são em sentido oposto, mas que acho que encaixam para esse caso. Um, é, eu em princípio apoio tudo que é à direita em contraposição que é à esquerda por princípio. assim, falar cara, olha, é mais a direita. Eu na, na dúvida tem um cone, mas a direita eu vou com o cone porque eu prefiro que seja menos, eu prefiro ser destru, é, não ser destruído de maneira acintuosa. Então eu vou com, então em princípio eu não sou contra nada à direita. Não quer dizer que tudo a direita é bom, sabe? O que eu quero dizer é que na dúvida uh, a gente vai na linha direita. E tem uma outra frase que vai aparecer o oposto do que eu acabei de falar, que é: Eu não compacto com nada à esquerda do Carlos Magno. <laughs> que que... Aí eu falo, cara, o que, que você quer dizer com essas duas frases que são, a princípio, contraditórias? Bom, é que, obviamente, são aspectos distintos. né Então, na dúvida, no princípio do pragmático, você vai com mais à direita no pragmático. Isso é, é, é necessário. É claro, você não dá para votar no PT, claro. Isso, então você vai pragmaticamente é. com mais à direita. No sentido que nós deveríamos ter. A esquerda do Carlos Magno não me interessa porque é uma, tende para palhaçada. E a palhaçada que eu quero dizer é não ter poder real, não existir poder monárquico, não descentralizar o poder. É maravilhoso falar isso porque também todo mundo, é, todo mundo quando você descreve isso, fica confuso. Fala, como assim, Carlos Magno? Qual a sua posição política? Fala, cara, não compacto com nada a esquerda é porque do Carlos a Magno. a pessoa também não conhece muita história de Carlos não. Magno, a pessoa fica confusa. Né? Não. Agora, se o Bolsonaro quiser estudar Carlos Magno. E quiser ter aula de liderança, <laughs> e quiser se inspirar é, em, em figuras é, de grandeza histórica, eu recomendo fortemente. Eu recomendo fortemente a todos os líderes políticos. Quero ser um líder de direita. Se inspirar em Carlos Magno. Ao é. invés de você ficar, ao invés de ficar se inspirando em líderes, é, faça o que todos os líderes da história fizeram. Estude Alexandre o Grande. Estude Júlio César. Estude Carlos Magno, estude São Luís, estude Carlos V, estude Felipe II, estude Dom Manuel, estude os grandes os líderes que, né, tanto do ponto de vista de eficaz, quanto do ponto de vista de, de aderência à lei natural, de grandeza do caráter moral. Estude esses nomes. E aí, o Alfredo Grande, que eu citei, conheça esses grandes homens é, e eles vão te dar uma luz, né? Dom Pelágio, sei lá, figuras heróicas da história, e eles vão te dar uma luz sobre o caminho para o qual se deveria seguir. Eu não estudo a história dos presidentes e a história dos presidentes recentes, é, ela vai te dar muito menos luzes do que a história desses outros grandes líderes, muito menos, inclusive para hoje. Eu estou bancando que para hoje, olha, com todos os defeitos, porque ele fez coisas malignas ao longo da vida, e é uma figura muito complexa que entraria numa longa discussão mas Napoleão uma coisa muito notória dele não né? estou lendo vários livros sobre Napoleão agora documentos estou lendo de tudo né pegando todos os períodos da vida dele Napoleão que prendeu dois papas sabe que é o hum. um negócio que levou ideias da revolução para vários outros, lugares né? então considerando que Napoleão levou ideias revolucionárias para vários lugares Napoleão claro é uma figura muito dual também que tinha um outro lado dele Napoleão as conquistas dele se deram com ele estudando Júlio César Alexandre ele literalmente emulou em 1800, ele estava anotando como que Alexandre fazia para ganhar as batalhas, ele estava copiando Júlio César Alexandre em Ele se inspirou em Carlos Magno também. Muito, ele falou que era o sucessor dele. É. Que é uma, exatamente. É, na fase tardia, eu tô com umas cartas, de, do no, textos do Napoleão, da, do leito de quando morte. Ele quando, quando ele, ele, quando quando ele, ele se reconcilia com a igreja. É, quando ele se reconcilia com a igreja. ele Esse Napoleão <coughs> da morte, aí é bem católico em vários aspectos, que é muito curioso, porque ele fala, inclusive, olha. É, olha como é vão, olha como são vãos os impérios é, sem Jesus Cristo. Os meus soldados mesmo já me esqueceram. Então Napoleão do final da vida, da morte, que recebeu os sacramentos, que escreve e fala: eu conheço os homens. Jesus Cristo não é apenas um homem. Fala, é, é, então esse Napoleão do final da vida, mesmo ele reconhecia o quanto era vão, a, o quanto ele foi vão ao longo da vida. Mas é curioso porque milhares às vezes mil anos depois mais de mil anos depois desses líderes ele está literalmente usando os princípios desses líderes do passado o próprio Carlos Magno e eles estão funcionando em 1800 então quando a pessoa se inspira é, em líderes pequenos né do da história ela deixa de ter eficácia na visão dela para política então para os líderes de direita do Brasil a minha é, a minha dica seria se inspirar nos grandes reis da história, nos grandes líderes e não em é figuras nenhuma, menores. Né? Mesmo para os empresários, é. a gente falou de empresários. No entanto, eu não foco nos empresários, nos modelos de empresários. Eu posso citar exemplos né, de empresários em eficácia e medidas concretas de empresa que funcionam. Mas muito melhor do que usar os empresários de sucesso, para formar empresários, é melhor esses grandes líderes, é melhor usar Carlos Magno para formar os empresários Entendi, do que... Do que é, eles se inspirarem em outros empresários. Do que Elon Musk, não tem dúvida. Entendi. A compra do Elon Musk do Twitter é exemplar sobre alguns aspectos. Não obstante, eu me, eu, eu me interesso muito mais para as pessoas seguirem São Luís do que o Elon Musk. Me interessa muito mais. Certo. Você acaba de assistir um corte do Canavelas Podcast. Na tela está aparecendo o episódio completo e outro corte. Muito obrigado pela atenção.